Essa chamada para abrir o coração de todo mundo, de todos os associados do clube, eu achei isso muito importante para todo mundo saber que a gente precisa cuidar dessas crianças. Então eu acho que isso que é importante, é partilhar, é isso que a gente está fazendo aqui. E eu acho um evento muito importante porque mostra que é possível a gente fazer pelas crianças, é possível mostrar que existe um mundo bonito, um mundo possível, levar cultura para essas crianças. Então eu agradeço muito ao São Carlos Clube pela oportunidade de ser mestre de cerimônia do Luzes de Natal. Para mim é uma honra muito grande. Está de parabéns o clube, está de parabéns as pessoas e as empresas que apoiaram o evento. Está de parabéns o público que vem prestigiar a música instrumental num domingo. E é uma alegria muito grande. Então, estou muito feliz. Parabéns ao presidente Caio, a toda a equipe do São Carlos Clube, que faz uma recepção fantástica para a nossa orquestra. Meu muito obrigado, em meu nome, em nome da orquestra e como cidadão brasileiro, um agradecimento por esse ato tão importante que é esse evento Luzes de Natal. Yeah!